Minha Rosimeirinha. Um. Como é que tá? Tá bom, filho? Um. Quatro. Filmando. Adelma, quantos anos você está completando? 9. 9 anos? Eu não sou complicado. Você está feliz? Responde, menina. Ela está muito emocionada. Ativar! Um negócio de diabo aqui, menino. Tá ligado, ô Robleso, tá aparecendo no foto. Todinha, amiga. Vandinha. Tá todinha? Tô vendo, tô vendo.